abracadabra, sing salabim bam bam. We come with the sound, abracadabra, sing salabim bam bam. With the silo salaman, abracadabra way. We come with the sound, abracadabra way. With the silo salaman, abracadabra way. We come with the sound, abracadabra way. With the silo salaman. That's well, any more in position like a fireball. We are the king of levitation, mysterious in the orba Congo nation. Mambo jumbo master invocation, crystal ball and the flying room. With the demons and ghosts in the hermetic room. And the air, fire, air, water, five elements. The Moloko, Makumba, Bam, bloody great band. Mamba, lava, green bar, supernatural power. Follow us, the sprinkles in the over. The medicine man, unleashing your disease. Echo, echo, Azarak with a masterpiece. 1 billion servants are coming like the streets. As my full moon party, mages open the gate. In a magic circle, we dance with the beat. Witches and creatures and monsters like this. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal salaman. Abracadabra way. We come with the sound. Abracadabra way. With the seal salaman. Abracadabra sim salabim bam bam. Boa noite, meu querido teleinternauta. Juntos nesta terça-feira para mais um programa Truques e Ilusões. Que bom, juntos fazendo a programação desta noite. Nós aqui nos estúdios da TV Cinec, você aí na frente da telinha do seu computador, como eu sempre falo, né? Muito bacana, juntos fazendo o programa desta noite. Mas eu quero saber de você junto conosco, neste programa de número 448. É, são 448 programas no ar. Então, aí você manda um recadinho pra gente. Olha, tô vendo o programa, quero fazer essa sugestão, quero mandar um abraço, enfim, o que você quiser. Aí você faz o seguinte: usa as conexões que nós temos. Quer ver? Nós vamos mostrar para você. Olha aí, todas essas possibilidades. Entretanto, vamos facilitar usando a página do programa, nossa fanpage, usando o site da TV Cinec. Tem aí, bem do lado da telinha, um lugar próprio para você escrever o seu nome, o seu recado, o seu e-mail, e manda para a gente. Ou então, usando o meu perfil no Facebook, Carpes Truques Ilusões. Olha, estou vendo o programa. E aí nós vamos selecionando as mensagens que vão chegando, e durante o programa a gente vai mencionando o seu recadinho aqui. Perfeito? Muito bem. Mas a gente tem sempre colocado aqui sugestões para você. Uma sugestão que eu quero deixar com você é um colega nosso que tem um canal no YouTube. Ele é prata da casa, começou aqui no programa Truques e Ilusões, hoje tem uma vida profissional muito ativa, e ele criou um canal no YouTube para falar de mágica. E como nós nos propomos a ajudar todos aqueles que fazem da sua vida dedicação à arte mágica, nós também vamos ajudar a divulgar aqui. Eu estou falando do colega Cabuto, e ele criou o Magirando, que é um canal em que ele faz sugestões a respeito de mágica, dá dicas interessantes, dá fatos históricos, quase que biográficos. Enfim, muita coisa interessante para você. Você quer ver como é que ele vai anunciar o seu próprio canal no YouTube? Nós temos um vídeo e vamos mostrar para você. Correto? Roda aí para a gente ver como é que o Cabuto trabalha no seu canal do YouTube. Vamos lá. Sim, meus amigos, sejam bem-vindos ao canal Magirando. Canal este
que vai tratar de curiosidades e muitas outras coisas sobre mágica. E a ideia do canal é, semanalmente, termos vídeos falando sobre curiosidades, biografias, entrevistas, reportagens e reviews de produtos também, para que assim todos possamos compartilhar conhecimentos e melhorar sempre esta que é a rainha de todas as artes. Então você, meu amigo, amante da mágica, seja você um amador ou profissional, este é seu lugar. Canal Magirando com o nosso querido Cabuto. Vai lá, dá uma espiadinha, participa, né? Muito bem. Bom, agora eu quero bater um papinho com o nosso colega Tom Micado, que faz parte da diretoria da AMSP. A AMSP é a Associação dos Mágicos de São Paulo. E o prezado Tom Micado fazia parte do setor artístico, hoje mudou um pouquinho. Como é que está a situação do Tom Micado na AMSP? Tá saindo. Vamos lá. Vai trocar o microfone? Ah, mas espera aí. Então vamos lá, vamos falando com o Tom Micado. A gente só fez aqui uma troca de microfones para ele poder ser bem entendido. Fala, Micado. Agora sim, boa noite. Isso aí. Boa noite, teleinternautas. Boa noite, Carps. Vamos Isso lá. Aí, tudo bem? Tudo jóia. Então, hoje você está em que situação na MSP? Você tinha uma participação no setor artístico? Eu estava como diretor artístico, né, cultural. Foi passado para a Cassandra. Né? A Cassandra, que estava conosco aqui semana passada. Foi uma bela aquisição, né, para a vaga. E eu passei a primeiro secretário lá da... Primeiro secretário da MSP. O presidente é o nosso colega King. É o King. E o vice é o Geraldo Poeiro, o Geraldinho. O Geraldinho, né? Que já esteve conosco recentemente. Batemos um papo aqui. Mas quais são as novidades que você pode trazer? Claro que está sendo feita uma reformulação na MSP e tudo mais. Mas aquilo que você pode dar para o nosso teleinternauta como informação de primeira mão aí? Bom, de primeira mão, vamos reformular todo o site da MSP, que estava meio parado ali. Vai ser novas informações. Vamos colocar, né, uma página no Facebook, que hoje está bem mais dinâmico. Hoje todo mundo se comunica pelo Facebook, né? E temos novidades também, a carteirinha aí, que vai ter um grande peso aí para quem quer, né, se profissionalizar, né? Quem não é profissional, e a profissional da mágica vai conseguir fazer bastante coisa com ela. Será o quê? Uma carteira da associação? Isso, a carteirinha da associação, ela vai ter, né, um peso bastante considerável aí. Para tirar o DRT. Também. É isso? Entre todas as coisinhas que a gente está estudando aí, já esse ano vai ter umas novidades bacanas aí. Ótimo, e você vai trazendo as novidades para a gente No decorrer do ano a gente vai, né, passando todas as informações. Mas... Isso aí. Nós sabemos que tem algumas modificações, localização da MSP, enfim. Acho que vocês estão no caminho certo e eu tomara que possam contribuir com a arte mágica. Essa semana a gente está se reunindo para fazer bastante estudo sobre o que vai ser feito no decorrer do ano. Né? E os encontros agora pela MSP vai continuar sendo lá na Funarte, só que às quintas-feiras. O pessoal que estava acostumado. Mas na segunda-feira só vai ter que alterar um pouquinho a agenda aí, mas vai valer a pena. Quintas-feiras agora. As quintas-feiras. A partir de março. A partir de março. Certo. Fevereiro ainda está naquela. Está terminando. Tá, o pessoal já está no carnaval, então vamos deixar passar o carnaval e vamos trabalhar forte, né? A partir, isso aí. A partir de março aí.
Bacana. Então você vai trazendo as notícias para a gente vai informando o teleinternauta aqui. Tá certo? Ok, maravilha. Mas você sabe que nós estamos caminhando para uma festa. Eu adoro festa. É? Eu então, adoro. Você sabe que eu gosto de festa, né? Ah, alguém diz assim, ah, mas está meio distante, julho. Não, já só 5 meses aí pela frente. Sabe o que é? É o nosso aniversário. Nós estamos a caminho do nosso 9º aniversário, Tom Ricardo. Eu acho que você vai ter possibilidade de estar conosco, porque vai ser uma festa. E você gosta de festa, então vamos festejar o 9º aniversário do programa Truques e Ilusões. Maravilha. Bacana? Ok. Juntos? Aí atenção, minha querida audiência de teleinternautas, para que isso fique na sua agenda, hein? Muito bem. É julho, mas nós já estamos falando dele agora. É uma vitória, 9 anos aqui no ar. Bom, eu quero fazer algumas outras indicações para você. Quero começar, como sempre, com o nosso querido colega Rick, o mágico lá de Catanduva, né? Ele tem alguns grupos criados por ele que são muito interessantes. Tem diversos. Você está vendo aí o cartaz, vê quantos grupos ele criou. Tem outros grupos ainda que não estão nesse cartaz e criação dele. Mas nesse mês nós estamos colocando aqui novas criações mágicas. Então, você pode entrar nesse grupo particularmente e ver aí o que é que tem de novidade do próprio Rick. O Rick está sempre criando alguma coisa e ele posta ali. E aqueles colegas que criam alguma coisa e também fazem parte do grupo também estão colocando algumas coisas lá. E você não só pode compartilhar o que já tem, o que já existe, como você pode colaborar também. Se você criou alguma coisa na mágica e quer divulgar, o caminho é esse grupo, Novas Criações Mágicas, do nosso querido Rick, o mágico lá de Catanduva, que também tem uma loja virtual com equipamentos mágicos, é a RM Criações Mágicas. E o Rick, a partir do dia 1º de fevereiro, ele começou uma promoção muito interessante. Por quê? Porque a RM Criações Mágicas está fazendo 2 anos de atividades. Então, como eu disse, do dia 1º até o final de junho, agora, ele vai oferecer nos seus produtos 10 a 30% de desconto, dependendo do produto. Com os preços de 2016, ele não está reajustando nada, é o mesmo preço de 2016. Aí, a partir de julho, então, ele vai colocar um reajuste, que é muito justo, em cima desses produtos. Então, se você entrar no site do Rick, você vai acessar lá link Jump1, e aí você tem toda a gama de produtos que estão nessa promoção. Rick, sucesso aí para você. Outra sugestão é o nosso próprio grupo. Está aí à sua disposição o grupo do programa Truques e Ilusões. Você pode usar e abusar no programa Truques e Ilusões. Pode mandar sugestões para o programa. Ah, eu quero que o programa enfoque este ou aquele aspecto da arte mágica. Olha, eu gostaria de deixar uma sugestão para o quadro que eu gosto muito, que é o Por Dentro da Mágica, e que acontece todas as segundas, terças-feiras de cada mês, e é feita pelo Oscar Nancopé, que neste mês aqui, por estar viajando, por ter ido participar de um grande congresso mágico aqui na Argentina, nossa vizinha, não pôde fazer na segunda, terça-feira, mas está aqui hoje para fazer o quadro Por Dentro da Mágica, que você tanto espera, e que sempre é uma aula de mágica, né? Mas olha, eu quero que o Oscar faça a gentileza de abordar esse tema.
olha, eu gostaria de ouvir dele sobre esse aspecto que eu tenho dúvida dentro da mágica. Perfeito, manda aí, a gente vai repassando para o Oscar e ele certamente vai atender o seu pedido. Então, truques e ilusões, você pode postar seus vídeos, desde que eles sejam vídeos demonstrativos do seu trabalho, do seu repertório, e nunca os vídeos que existem por aí que desvendam o segredo do número. Isso nós não aceitamos aqui, é uma filosofia de trabalho, e quando alguém posta, a equipe imediatamente retira. Então não adianta mandar. Então, mas qualquer coisa que você tenha, fotos suas, que você gostaria de mostrar aqui no programa, manda para lá, ok? E a outra sugestão, finalmente, é a Revista Mage. Você já é assinante da Revista Mage? A Revista Mage traz uma série de informações, biografias, apresenta números que, às vezes, você não conhecia, passa a ser inédito para você. Então, vale a pena ter a revista. É uma tiragem trimestral e você pode fazer a sua assinatura por um valor bastante alcance do seu bolso. Para fazer a assinatura, você tem dois caminhos que eu vou te dar agora. O primeiro é o telefone. Você pode ligar para o prefixo 14, que é da cidade de Lins, onde a revista é editada, e o telefone é 99725-3767. Eu vou repetir, 14 o prefixo, 99725-3767. Ou, se você preferir, Mage. Mage é o nome da revista. Ponto Will é o nome do editor, o Williams Lopes, mas ele usa a abreviatura do nome Will, é W-I-L-L, @uol.com.br. Muito bem. Agora, aqui na minha sala de visitas, eu tenho o máximo prazer de receber um colega que é argentino, mas que é tão brasileiro quanto qualquer um de nós aqui, porque está radicado há algum tempo conosco, tem família aqui e é um profissional da arte mágica. E na sua vida profissional ele realiza muita coisa. E é um professor também. E eu tenho o privilégio de apresentar ele, que já fez várias apresentações aqui no programa, inclusive algumas até de forma inédita, é o Roberto Jardon. Roberto, tudo bem com você? Boa noite, muito obrigado pelas palavras, né? Hoje sou mais brasileiro que argentino. Já, eu acho também. Já moro mais aqui do que na Argentina, então claro, eu sou mais brasileiro. Você está quanto tempo aqui falando nisso? Está fazendo 40 anos que estou no Brasil, 40 radicado. Anos. Radicado aqui. Eu já vim antes. Sim. A primeira vez que vim aqui foi em 1965. Ah, entendi. Então já faz um bocado de tempo. Mas, bom, primeiro eu vim aqui porque eu acho que eu vim no segundo ano. Foi, exatamente. Já participou aqui. Depois no quarto, quinto ano, depois no sete, e agora pretendo vir no nono. Exatamente. Ano. Aliás, até se apresentando com uma coisa que ninguém fazia aqui no Brasil. É, agora sabe o que está me lembrando? Quando eu dei aula para sua filha, né? Minha filha fez aula com você na Academia Brasileira de Artes Mágicas. Já faz uns 22. Olha só. Fez um curso com esculturas de balão. Cultura de balões. Ela aprendeu muito, sabe fazer até hoje. Não, isso aí, depois que aprende, que nem andar de bicicleta. Fica sempre, né? Fica. Então, a minha filha foi sua aluna. Muito bacana isso. E obrigado por ter ajudado a menina a aprender a fazer as esculturas. Ela trabalhou bastante comigo fazendo escultura de balão. Hoje não, ela tem uma atividade profissional, mas naquela época... A escultura, infelizmente, no Brasil, diferentemente dos Estados Unidos, ela teve um boom, mas depois ela perdeu. Deu uma acalmada, assim, né? E as próprias decorações com bexigas, que foi um furor na época, mas hoje já não... Deu uma caída, já, né? Já caiu muito. Nos Estados Unidos não, ele sempre se mantém no mesmo ritmo, né? Mas aqui ainda aqui caiu, né? É, na verdade, às vezes a gente vê um ou outro mágico fazendo escultura. Muito difícil. Essa nova geração, não vi ninguém fazendo. Realmente não. Não é? Só algumas pessoas antigas, hoje é difícil.
Mas tem um outro aspecto aí que eu vou falar, embora você não mencionou. Você é o famoso homem balão, né? Também. O homem balão. Um balão enorme, de repente, quem está lá dentro? Estava do lado de fora, agora ele está lá dentro. Roberto Jardom. Era muito bacana aquilo. Eu ainda estou trabalhando, como homem balão já não é novidade, mas eu estou trabalhando numa ideia que é desaparecer de dentro do balão, que é um projeto, não é fácil. Então, talvez daqui a um ano, assim... Vai ser uma coisa inédita. Vai ser apresentado com exclusividade aqui no programa Truques e Ilusões. Depois você faz onde você quiser, mas você vem aqui primeiro. Combinado? Combinado. Só nós aqui e mais milhares de teleinternautas aqui que sabem disso. No caso do balão, eu não sou ideia do balão, assim, porque realmente quando eu aprendi, já tinha gente que fazia o balão. Mas o que eu sei que eu coloquei, que depois eu vi até que fui copiado, foi a troca de roupa, né? A transformação dentro do balão. Isso é uma ideia minha. Eu nunca tinha visto nunca nada igual. Foi inédito também. E hoje já sei que tem duas ou três pessoas no mundo que fazem. Mas eu me sinto contente porque todas as coisas que eu fiz, sempre fui um pioneiro, né? Assim, eu começava uma ideia. Quando era copiado, aí partia para uma segunda opção, fazer outra coisa diferente, né? Então... sempre tive um pouco essa ideia, né? Mas por outro lado, sempre gostei de ensinar mágica. Então, e hoje você continua ensinando mágica. E agora também me lembrei que semana passada eu ensinei mágica para começou um curso de novo, um rapaz, que eu ensinei quando ele tinha 13 anos e vinha com a mãe num lugar que eu dava aula. E eu agora está com 29, casado, e ele veio tomar aula. Voltou a tomar aula com você. Isso é bacana, muito gostoso. É uma coisa que é difícil de expressar, né? Mas é muito gratificante, muito gratificante. Valeu. Mas hoje você tem uma sociedade com um colega nosso também muito querido, e está numa escola de arte mágica e ensinando mágica. Fala um pouquinho disso. Bem, nós temos um site que é o mais fácil de encontrar, que é magicando.com.br, e uma escola de mágica presencial, porque também tem algumas pessoas que ensinam na internet ou online, vídeo e tudo, mas nossa escola é presencial e a gente faz vários tipos de cursos lá, né? Estamos na região da Paulista, um lugar bastante excêntrico, e aí que a gente quer formar mágico, porque infelizmente os mágicos que se formam pelo YouTube não são necessariamente mágicos. Claro. Temos falado muito sobre isso aqui. Eles fazem truque de mágica, mas não necessariamente são mágicos, né? Temos falado muito sobre isso aqui. Eu acho válido o vídeo, acho válido alguma coisa no YouTube, mas nada se compara ao estudo, seja através dos livros de verdade ou pelos verdadeiros cursos, porque hoje é difícil encontrar também um bom curso de mágica. Muito difícil. Não é? Eu acho que o YouTube não é que é todo ruim, é que o YouTube é muito legal para ver e tal, mas não que se aprende mágica no YouTube. Claro. Você faz uma cópia. A tendência é essa. O YouTube é legal, por exemplo, para ver coisas de mágicos muito antigos, que a gente não tinha oportunidade de ver, né? E tem muitos coleções particulares que foram colocadas no YouTube. Então esses assim, tem que garimpar, não é que aparece assim na hora, né? Mas realmente dá para ver alguns trechos de mágicos famosos, e é legal para conhecer esses maestros, né? Esses mestres de antigamente. Mas realmente hoje, infelizmente, o que as pessoas veem é a última mágica do dia, a última mágica do momento, né? E não é bem por aí que se aprende mágica, né? Porque essas mágicas, de alguma forma, também são muito passageiras. A mágica de hoje e amanhã ninguém esquece. É verdade. Já ao passo que os clássicos da mágica, eles perduram através dos anos, né? Com certeza. E os aerochineses, o balde das moedas, a levitação de cartas, a mulher cerrada, são clássicos. São clássicos que não vão desaparecer nunca. Agora fala um pouquinho do que é o Magicando, junto com o nosso colega. Bueno, é uma escola de mágica. Uma escola de mágica que a ideia é fornecer ao mágico não somente truques, sino ser mágico de verdade. Se passar um pouco por como que se apresenta um número, conhecer a história do número, melhorar. Tem que procurar outras áreas também. Não adianta só vou ser mágico, vou aprender número de mágica. Não é por aí, né? Para ser um mágico completo, você tem que estudar um pouco de marketing, tem que estudar um pouco de
de teatro. Claro, você não vai fazer um curso de teatro, porque um curso de teatro não é bem essa, mas pelo menos você tem que saber o que é um palco, né? Não dá para subir num palco. Não, um curso de teatro é essencial para o mágico, lhe dá uma visão de domínio do espaço, do palco. Nós aqui temos falado muito em fazer dança. Sim. A dança tem um jogo de cintura. Enfim, há cursos que são muito úteis. Não são mágica, mas são muito úteis. Complementa, né? Sim, complementa. Claro. E infelizmente, eu posso falar porque faz muitos anos que eu estou dentro do meio mágico. E o mágico se acha muito autossuficiente. Ele acha que sozinho, num palco de 14 metros de boca, com uma cartinha, ele vai fazer sucesso. É muito difícil, tem que verdade. Ser muito bom. É verdade. Não chega lá, sem cenografia, sem nada. E se tivéssemos esses talentos, eu lembro uma pessoa que não era mágica, mas era como se fosse, que é Marcel Marceau, mímico francês, muito famoso. Ele se sozinho preenchia um teatro, e até arrepia, com 1.500 pessoas, e era só ele em cena. Mas são casos únicos. Muito, muito únicos, é. Um mágico com muito, muito talento, é muito difícil que ele sozinho ele preencha um palco inteiro. Claro, infelizmente, claro. Infelizmente. Mas eu quero enfocar a escola. Magicando dá aula para quem está principiando e para quem já é mágico e vai se aprimorar. É isso? Isso aí. Como é que funciona? Eu quero... não sei nada de mágica e quero fazer um curso de mágica. Olha, como é que eu vou procurar você e o Laurito? O melhor é procurar pelo site magicando.com.br. Olha aí, daí... o site magicando.com.br é um curso de mágica. E ali você tem todas as informações de como chegar para fazer esse curso. Isso. Então, na verdade, quem está começando pode procurar. E quem já é mágico e quer dar um feitio melhor. Uma assessoria também. Por exemplo, esse rapaz que veio outro dia, ele já sabia um pouco de mágica, mas depois eu falei, você não precisa aprender coisas novas, você precisa aprimorar aquilo que você já faz. Porque ele já está fazendo, mas dá para crescer muito. Uma das diferenças que tinham os mágicos antigamente era que ele com um número, ele vivia 20, 30 anos com o mesmo número. Então o número saía perfeito. Os mágicos mais novos, eles toda semana estão trocando o repertório. Não tem como crescer magicamente. Até os atores, quando eles, cada vez que faz mais o personagem, ele vai se incorporando mais e mais, né? Nós temos aí alguns colegas que são mágicos que fazem basicamente o mesmo número e são sucessos no mundo inteiro. Claro, porque o que muda é o público. É que nem uma piada, se a pessoa não conhece. Agora, aquele mágico que só trabalha sempre no mesmo público, ele tem um pouco a necessidade de estar toda semana fazendo uma coisa nova. Mas não tem como ficar bom uma coisa nova. Sem dúvida. Infelizmente. Então, olha aí, se você ainda está dando os primeiros passos na arte mágica e quer aprender um pouco mais, está aí, magicando.com.br. Se você já é um mágico e quer ter ideias novas e quer aprimorar o que você já sabe, magicando.com.br, com Roberto Jardon e o nosso querido Luiz Laurito. É isso aí? Isso aí. Muito bom. Agora eu quero convidar você para assistir comigo e todos os meus teleinternautas um colega nosso, porque você sabe, tem mágico, como você está aqui comigo hoje, e não pode vir, está muito distante. Sim. Hoje eu vou apresentar um mágico que já esteve aqui, mas ele é de Brasília. E ele é uma pessoa extremamente dedicada, estudioso da arte mágica, é o Jeff do Prado. Ele vai fazer uma rotina, ele me agradeceu hoje por inbox e mandou dar um abraço para toda a equipe e a todos os nossos teleinternautas. Está no ponto? Vamos rodar o nosso querido Jeff do Prado, o teleinternauta desta noite. Thank you.
Delfim do Prado. Tem mais alguma coisa aí? Ah, agora sim veio para mim, tá vendo? Então, Jeff do Prado, nosso querido colega lá de Brasília, Distrito Federal. E logo, logo, vamos torcer para isso, ele virá a São Paulo e vai fazer mais uma visita aqui, como ele fez quando esteve aqui. Então, espero que venha logo. Saudades aí, continue assim, fazendo vídeos e mandando para gente, nós vamos mostrando aqui com muita alegria. É um mágico dedicado, estudioso, um exemplo para toda essa moçada que está por aí. Né? Um abraço, Jeff. Agora, eu quero fazer duas recomendações aqui, ou três, de eventos mágicos, gente trabalhando aqui, fazendo seus espetáculos. Olha, o Herman. O Herman é o mágico do Brasil. Todos os sábados, incansavelmente, o Herman está lá no Dom Charlot Hotel, que fica lá em Aparecida. Eu não sei se o microfone está falhando aqui. Vamos trocar? Por favor. Vamos ver se agora funciona. Pronto. Então, o Herman, eu vou repetir, todos os sábados, às 19h30, no Dom Charlot Hotel, na Avenida Solon Pereira, 270, em Aparecida. Bem na beira da estrada que liga São Paulo e Rio, que é a Via Dutra. Então, se você vem do Rio para São Paulo, dá uma paradinha lá, vai fazer a sua janta. Se for de São Paulo para o Rio, dá uma paradinha ali, vai prestigiar o Herman, assim como se você, também colega, mora ali nas redondezas e tudo mais. Então vamos lá, firme com o Herman todos os sábados às 19h30 no Dom Charlot Hotel. E o Benhur? E o Benhur continua fazendo muitos shows, trabalhando, atuando, indo, voltando para uma série de viagens, organizando alguns festivais de mágica, arrecadando mantimentos, leite para as crianças e para as pessoas mais carentes e necessitadas. Mas além disso, ele tem ele criou uma conferência mágica que ele intitulou Ilusionismo Criativo. Então ele está colocando essa conferência à disposição dos colegas mágicos que têm grupos de estudo, um clube mágico. Então pode solicitar, ele irá sim até você para fazer essa conferência, apresentar essa conferência. Ela é muito eclética também, ela serve tanto para quem está começando como mágicos profissionais já gabaritados. Então pode contar com o Benhur. Para fazer contato com ele, o telefone também, 14, que também é o prefixo da cidade dele, Barra Bonita, e o telefone é 981 11 0662, 981 11 0662, ou então um e-mail, treinashowatendimento, assim mesmo como se fala, tudo junto, @gmail.com. E eu quero falar de um colega nosso, queridíssimo, teleinternauta do programa, é de Alemar, é nosso amigo, amigão mesmo, vem de quando em quando ao Brasil, e quando vem, marca ponto aqui no programa Turque Produções. Estou falando de Manuel Barata. E o Manuel Barata, que trabalha muito, faz muitos shows lá em várias cidades de Portugal, ele vai estar agora, no dia 25, no W Shopping, que é o centro de Santarém, lá em Portugal, e vai apresentar o seu show. Então, com muita alegria, nós estamos mostrando aí esse cartaz que ele me mandou, e desejamos a ele muito sucesso. Perfeito! Agora sim, mágica ao vivo aqui nos estúdios da TV Cinec, e com esse colega, que é queridíssimo amigo nosso, Roberto Jardon, mais brasileiro do que argentino, mas é uma alegria tê-lo aqui, e é com ele que nós vamos agora. Tudo certo aí? Tudo tranquilo, tudo tranquilo.
Bom, muita gente não sabe, mas eu faço também cartomagia, né? E sempre gostei da cartomagia e tenho alguns números que eu vou apresentar para vocês aqui hoje, tá bom? Vou trabalhar com poucas cartas, porque às vezes as pessoas no vídeo assim não conseguem acompanhar tudo direitinho. Vou trabalhar com 4 cartas. Aí, mais uma, pronto, 4 cartas. Esse jogo eu vou contar a história dele, como que funciona e como que é o jogo. Se chama O Jogo Que Eu Faria Para Dar Inverno. É um jogo que escreveu, é um jogo antigo, que o Ascanio publica num livro dele, que se chama O Jogo Que Eu Faria Para Dar Inverno. É um jogo com 4 cartas. 2 cartas pretas, 2 cartas vermelhas. Qual que é a ideia do jogo? A ideia do jogo é pegar as cartas pela parte de baixo, mostrar a carta preta e colocar na mesa. Mostra a segunda preta, põe na mesa. E agora perguntar, eu coloquei as espadas aqui ou aqui? Bueno, na realidade eu sou daltônico, porque essa carta para mim é vermelha e essa outra carta para mim também é vermelha. As pretas estão aqui. Bom, vamos ver. Tem gente que não é daltônico, então vamos ver se conseguem acompanhar o jogo. 2 cartas pretas embaixo, 2 cartas vermelhas em cima. E a ideia é pegar as cartas pela parte de baixo do baralho. Aí, uma carta, a segunda, põe aqui na mesa. E novamente aqui as cartas estão. Não, aqui é vermelha. Ou eu sou daltônico, eu não sei, né? Realmente aqui são pretas e aqui são vermelhas. Estamos trabalhando com muitas cartas. Vamos a eliminar uma, porque senão nós vamos a perder aqui. Ó, 3 cartas. Uma vermelha, pelo menos para mim, né? E 2 pretas. Então a ideia é misturar um pouquinho. A carta vermelha, essa que está aqui em cima. Coloco uma carta no meio. Um passe de mágica e a carta vermelha é a que está em cima. Coloco ela no meio. Passe de mágica e a carta está em cima. Coloco no meio. E o que acontece? Parece ser que as 3 são vermelhas. Mas na realidade, aponta uma por gentileza. Essa é preta. Aponta outra. Essa única vermelha e essa aqui também é preta. E vamos fazer um jogo agora que é mais você que vai fazer do que eu. Quero que você coloque as cartas assim na mesa. Tá? Eu vou segurar o microfone. Você vai colocando as cartas na mesa. Pode colocar. Quando você tiver a vontade de parar, você para. Quer colocar mais? Quer colocar algumas do meio também pode. Ou de baixo, não sei o que. Tá bom? Vou deixar essa parte por aqui. E agora eu pergunto, você sabe quantas cartas você colocou aqui? Você não sabe. Bom, vamos ver. Colocou 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 e 10. Você colocou quantas cartas você quis? Sim. Que lugar? Vamos ver. Um passe de mágica. Aqui temos um 10, um ás, outro ás e outro ás. Infelizmente faltou o último ás, mas quando a gente faz mágica ao vivo é assim. Esse é o jogo que eu queria falar para você, tá bom? Obrigado. É isso aí, Roberto Jardon. Obrigado pela participação no programa. Bom, eu quero aproveitar o Oscar está aqui também, microfone para ele. Nós participamos, e a equipe do programa Truques e Ilusões, de um evento que eu acho que marcou pela qualidade e pela seriedade com que foi feito. Eu estou falando do Congresso Viver de Mágica. Perfeito. Eu citei agora recentemente numa conversa pelo Facebook a qualidade desse evento.
Sem sombra de dúvidas. Você estava lá e pode atestar isso que eu estou falando. Um evento que veio para somar e para ficar. E para ficar. E, claro, foi um momento de teste, de experiência, mas foi feito com absoluta qualidade. Perfeito. O local era para 40 pessoas, isso foi, o objetivo foi atingido. Algumas pessoas reclamaram que não houve divulgação. Houve intensa divulgação, sim. Bastante. Eu citei nesse bate-papo que só aqui no programa nós gastamos mais de meia hora batendo um papo com o diretor do Portal da Mágica, responsável pela criação do Viver de Mágica. Então, nós temos só que aplaudir e esperar que venha uma segunda edição com a mesma qualidade. Com certeza, eu acho que é essa a expectativa que todos estão fazendo. Não é mesmo? Quem participou. E quem não participou, fique atento, porque certamente no próximo ano a gente terá, ou dentro desse ano, não sei, terá uma segunda uma segunda edição do Viver de Mágica. O que chamou bastante a atenção foi o fato de que não houve uma preocupação em ensinar números de mágica, sim, e tratar de números de mágica, e sim tratar de assuntos relacionados à profissão do mágico. E isso é uma coisa inédita, né? Porque normalmente os eventos têm a preocupação de tratar de números, e lá se tratou realmente de discutir o que está relacionado à profissão do mágico. Com certeza. E a participação de alguns colegas falando das suas experiências, e também de alguém que não é mágico, mas que aprecia e é um contratador. Perfeito. Esse contratante, na contratante, verdade, da agência, teve uma participação muito importante. Ponto alto. Ele colocou bastante essa questão de como a agência vê o mágico e quais os requisitos que ela busca no mágico para poder contratá-lo. Olha, foi realmente muito bom. Truques e Ilusões esteve lá e nós fizemos algumas tomadas. Não deu para fazer tudo ainda, mas eu vou mostrar uma primeira parte. E nessa primeira parte a gente mostra uma entrevista com o César Nakai, uma entrevista com o Seiji e uma entrevista com o Mr. Van, que veio através do programa Truques e Ilusões, lá de Juazeiro do Norte, ganhando os 30% de desconto. Perfeito. Na inscrição, porque apresentou a carteirinha do programa lá para a direção do Viver de Mágica. Então roda aí, Sidney, para a gente acompanhar o que fizemos lá. Meu querido teleinternauta, aqui neste congresso, eu quero trazer uma palavra inicial
daquele que é o responsável, o idealizador deste evento, que conseguiu lotar uma sala todinha de mágicos. O evento já se mostra grandioso e vitorioso. É um primeiro passo. Esse menino que é o diretor do Portal da Mágica e já esteve no programa Truques e Ilusões, Sérgio Anacai, vai me falar agora o que, que está sentindo nesse momento com esse evento, com a sua repercussão já vitoriosa. Obrigado, Carlos, pela oportunidade. Acho que o evento está sendo muito proveitoso. A gente está vendo e aprendendo com várias pessoas do mercado, profissionais que já atuam no mercado, estão abrindo como que eles trabalham, né? E acho que isso não tem um preço, né? Para quem está querendo se profissionalizar, quem está querendo investir na carreira e realmente ser um mágico profissional, viver da sua arte, né? Acho que o evento está muito bacana, né? Acho que o pessoal tem gostado, os palestrantes têm gostado também de estar apresentando. Eu acho que a gente achou um tema que realmente existe, não é só técnica que o mágico quer aprender. Ele quer investir na sua carreira. Com toda certeza. E eu estou vibrando aqui pelo sucesso que a gente já vê concretizado nesse evento. Então, parabéns, e que outros eventos como este venham pelo Portal da Mágica e através das suas mãos. Ah, que ótimo, eu espero sim. Esse é um primeira edição, ele é um evento pequeno, mas a gente conseguiu trazer mágicos realmente interessados. Eu espero a gente ver o que, que deu certo nesse, aprender com esse evento, para trazer essa oportunidade para mais mágicos, né? Divulgar com mais tempo e levar para todo mundo isso, né? Porque eu acho que é algo que o mercado precisa, não é mágicos específicos que querem aprender isso. Acho que a gente tem que levar, porque todo mundo vai ganhar com isso. César, muito obrigado. E eu repito aquilo que disse no programa. Truques e Ilusões está de portas abertas para você estar divulgando aquilo que você faz, como está fazendo hoje. Tá ótimo, muito obrigado. Ao lado aqui do meu querido Seiji, o responsável pela Net Mágicas, que está também prestigiando esse congresso. Sim. Viver de Mágica. Eu gostaria que você saudasse o meu teleinternauta e dissesse qual a tua impressão sobre esse evento. Bom, é um prazer estar aqui, obrigado pela entrevista, né? Um abraço a todos aí de casa. E eu acho que esse é um evento inédito sobre mágica no Brasil, que é sobre realmente o profissionalismo da arte mágica, né? Isso eu acho que já tinha que ter sido incluído em vários outros congressos anteriores. E eu acho que é o precursor no ramo. Eu espero que perdure aí por muito tempo ainda. Eu estou cumprimentando a direção do congresso, porque, como você disse, é inédito e precisa ter outras edições, sim, né? Com temas variados, mas como está muito bom, a gente participou de uma parte deles, você estava lá também, e a gente pôde avaliar a qualidade daquilo que está sendo mostrado. E eu quero também aproveitar a oportunidade para dizer que você é um incentivador da mágica, porque mantém a sua loja, tanto física como virtual, à disposição dos mágicos que queiram melhorar e ampliar o seu repertório. Eu fico contente, porque isso é uma satisfação minha ter montado a Net Mágicas, está aí há 17 anos no mercado, né? E eu fico contente de muita gente falar, né? Pô, eu comecei através da Net Mágicas, né? Comprando produtos da Net Mágicas, e hoje são grandes profissionais da mágica, então isso é uma satisfação muito grande minha, pessoal. Esse testemunho foi dado agora há pouco, né? Pois é, exatamente. Pessoal. Vários colegas aí mencionando que começaram com produtos. Isso é o gostoso da mágica, né? A gente acaba fazendo amizades com essas pessoas, né? E apesar deles falarem no tom de brincadeiras, é um negócio que é realmente sério mesmo, né? Que eles, por sua causa eu comecei na mágica e tal, então a gente fica muito contente, né? Tem uma satisfação pessoal muito grande de ouvir isso das pessoas, né? Que continue assim, que você continue prestigiando a arte mágica. Obrigado. Muito bem. Um grande abraço, daqui a pouco mais entrevistas aí, meu caro internauta. Música.
Olá, meu teleinternauta, agora aqui do lado de um querido amigo, esse pessoal bacana que a gente conheceu num evento mágico e que pela simpatia, pelo carinho, pela carisma, a gente abraçou como verdadeiros irmãos, além de colegas. Eu estou aqui com muita alegria ao lado do Mr. Van, que vai estar conosco no programa e você vai ver o Dia do Mágico. É isso mesmo. É, você que é mágico, não perca o programa do dia 31, tá? Em homenagem a vocês, vamos estar lá fazendo muita mágica e encantando ao nosso telo internauta do Truques e Ilusões. O que é que você está achando desse evento? Pô, uma maravilha. É um congresso diferente de todos os que eu participei. E, na verdade, eu costumo dizer que esse congresso aqui está sendo o segredo mais valioso a ser revelado, né? Em congresso anterior, a gente compra mágica, aprende mágica, mas aqui a gente está aprendendo a vender nosso trabalho. E muitas ideias bacanas estamos aprendendo nesse congresso bem diferente. Os conceitos verdadeiros de como viver de mágica. É verdade. Então, fica aqui meu abraço, tá bom? E rever os amigos aqui, tá sendo uma maravilha, fazendo novos amigos, mais importante ainda. E voltando para lá, aquele abraço para aquela turma bacana de nossos colegas, que são companheiros seus em equipe, em lutas de shows, etc. Isso, e antes de eu vir também, eles mandaram um abraço, tá bom? A você, Carlos, ao Sidney, a toda a galera da produção do programa Truques e Ilusões. Os Ases do Cariri, abraça com amor, tá bom? E é isso aí, vamos viver de mágica. Isso aí, minha gente. Daqui a pouco, mais informações sobre viver de mágica, este congresso aqui em São Paulo. Valeu, né? Olha aí. Aí tá chegando para mim. Então, um depoimento atrás do outro, valiosíssimo para este evento que foi o Congresso Viver de Mágica. Daqui a pouquinho nós temos mais um pedacinho para mostrar para vocês. Mas hoje é a segunda terça-feira de fevereiro. É, Mikado? É, Sidney? É a terceira... Na segunda, terça-feira, não? Não. Não? Que terça-feira é essa aqui? É a terceira terça-feira? Terceira. A terceira terça-feira. Mas vai ser como se fosse a segunda terça-feira. Sabia por quê? Porque hoje nós temos o quadro que não foi na segunda terça-feira, porque o seu titular estava lá representando Truques e Ilusões na Argentina, Buenos Aires, participando do Flazoma. Mas ele vai fazer o quadro hoje com muita alegria para nós e para muitos teleinternautas. Vamos apresentar Por Dentro da Mágica com Oscar Zancopé. Roda a vinheta aí. Pois é, estou aqui mais uma vez para conversar com você sobre um tema relacionado à nossa arte. Estou chegando lá de Buenos Aires, participei do 13º Flazoma e 4º Campeonato FISM Latino-Americano. Então, eu vou falar com vocês hoje sobre um aspecto bastante interessante de um Flazoma, de um campeonato mágico da magnitude de um evento como aquele que eu participei. Vou falar com você sobre competição. Olha, chegamos felizes porque o Brasil conseguiu 3 honrosos prêmios, sendo um terceiro lugar
na magia de close-up com o Luiz Foschi, um Grand Prix na magia de close-up com o William Seven e também um Grand Prix na magia de palco através da categoria de mentalismo com Juan Araújo e Alejandro Muniz. Saímos de lá muito, muito contentes mesmo com esse resultado. Mas fica uma coisa, uma questão bastante interessante quando se trata de competição e principalmente num evento do tamanho de um flasoma. Os prêmios que são possíveis de serem conseguidos em um flasoma, ele soma a 38 possibilidades, né? 3 em cada categoria e 2 Grand Prix. Então, são 38 possibilidades. Você sabe que 40% dessas possibilidades não foram premiadas. Nós tivemos 40% de prêmios de vagos. Não houve premiação. Foram apresentações que não foram premiadas. E sabe por quê? Porque a grande maioria não se preparou para competir num evento de tamanha magnitude. Então, aqueles que se prepararam, aqueles que nós pudemos ver de perto, que se dedicaram e que estudaram e que apresentaram um belo de um trabalho, foram bastante bem sucedidos. Então, muitos prêmios bem justos foram concedidos, mas uma grande maioria não foi sequer premiada. Então, fica aí uma sugestão. Se você gosta de competir e quer competir num evento como um flasoma, você tem que se preparar com muita antecedência. Não dá para deixar para a última hora. Eu tive a oportunidade de conversar com alguns competidores na véspera, à noite, e eles me perguntando o que eu achava que eles deviam fazer em determinadas situações. Como é que alguém que vai competir no dia seguinte não sabe no dia anterior o que vai ter que fazer na competição? Então, fica claro que muitas pessoas não se preparam para uma competição e depois saem de lá se achando injustiçado, falando mal dos jurados, falando mal de alguns colegas, achando que foi injustiçado e não teve premiação. Então, competir é uma tarefa bastante importante, principalmente conhecer o regulamento de quem vai competir. É impressionante como algumas pessoas são desclassificadas porque não cumprem o tempo estabelecido no regulamento. Eu acredito que nem olharam e nem levaram em consideração esse aspecto. Então, pessoas não cumprem o tempo mínimo ou outros não cumprem o tempo máximo, ultrapassam o tempo máximo permitido para a competição. Então, é um detalhe extremamente importante conhecer o regulamento e estabelecer o seu ato dentro daquilo que o regulamento prevê. É muito importante isso. Então, agora, preste atenção. Nós vamos ter em 2020, aqui no Brasil, a outra edição, a próxima edição do Flasoma. E é Flasoma e FISME latino-americano. Então, se você tem intenção de competir, comece a se preparar desde agora. São 3 anos, parece muito, mas não é. O tempo voa e daqui a pouco nós estaremos já falando do Flasoma em 2020, que será aqui no Brasil, em Foz do Iguaçu, e será organizado pelo pessoal da NUAMAC, lá de Fortaleza. Então, se prepare, estude um número, desenvolva um ato e vá competir no Flasoma, mas vá competir para ganhar, para vencer, e não ficar lá dando oportunidade para mais um lugar vago, né? E estude o número, se prepare realmente para você ir lá competir e fazer bonito. Fica aí o recado: se você quiser competir, você não pode brincar em serviço.
Um grande abraço e até o próximo Por Dentro da Mágica, e que Dom Bosco continue nos protegendo sempre. Oscar Zancopé, Por Dentro da Mágica. Você que está pensando em competir deve ter guardado esta mensagem que você ouviu agora, muito importante. Se você quer ver de novo, amanhã tem a reprise do programa, pega lápis e papel, anota isso, né? É muito importante tudo aquilo que você ouviu. Valeu a pena. Está chegando o Sidney para falar alguma coisa. É para falar alguma coisa? É. Eu só vou fazer um adendozinho no que você disse. É. Né? E no que o Oscar falou. Há pouco tempo atrás, aí, há uns dois ou três programas atrás, esteve o Eduardo Pérez aqui. Exato. Ele foi campeão do Flasoma. Foi. Agora, ele relata, inclusive no seu vídeo, né, no que nós mostramos aqui. Nós mostramos uns trechos aqui. Ele relata que ele foi para a competição, ele só curtiu o congresso depois da competição. Ele ficou o tempo inteiro no quarto treinando, ensaiando, aprimorando até o momento de pisar no palco. Exatamente. Então, ele mereceu ser campeão porque ele buscou ser campeão e teve atitude de campeão. E repetiu isso no FISM. Exatamente, e ficou em terceiro colocado no FISM. Então, importantíssima palavra do Oscar hoje. Mais uma aula de suma importância. Isso aí, tchau. Vai cuidar dos nossos recados. Tem recado aí? Tem? Tá bom, vai anotando daqui a pouquinho. Mas olha, o Oscar falou que veio da Argentina. Nós temos aqui um mágico mais brasileiro do que argentino, mas nasceu lá. Eu quero falar do Tiani. O Tiani está na Argentina. Está ali, ó. Já vai já aparecer um cartaz do Tiani. O Tiani está em Santa Fé. E ele estreou no dia 2 de fevereiro e as apresentações são fantásticas. Se você está na Argentina, está passeando, está querendo ver alguma coisa bonita, é o Circo Tiani espetacular que você tem que ver. As informações, os ingressos, você pode fazer através do site www.fullticket.com. Está aí. Agora nós vamos para mais uma parte do evento que aconteceu recentemente aqui em São Paulo, muito bem organizado, repito, até nos detalhes, nos pequenos detalhes, a gente viu, por exemplo, junto com a pasta que vem o material para os inscritos, uma garrafa de água com o rótulo do evento, até nisso. Parabéns. Mas vamos ver aí. Sidney, ok? Roda pra gente ver. Pois é, meu querido teleinternauta, mais uma entrevista aqui para vocês. Dois colegas, um aqui de São Paulo, outro lá de Votuporanga, né? Eu estou aqui no meu lado esquerdo com o Júnior Vieira e o Fernando Rangel aqui à minha direita. Então, eu vou começar batendo um papinho rápido aqui com o Júnior Vieira. Júnior, você é de São Paulo, eu queria que você mandasse um alôzinho para os meus teleinternautas do programa Truques e Ilusões. Um alô aí para todo mundo do Truques e Ilusões, programa do Carps. Todo mundo sigam atentamente, né? Todas as terças da TV Cinec, eu sempre acompanho também e sempre pego as dicas bacanas que tem no programa, né? Então acho que para você que é mágico e para você que também não é mágico, vale a pena conferir. Valeu. Viu que ele é teleinternauta. Você tem a carteirinha do programa? Não, ainda não. Ah, vamos providenciar a carteirinha. Okay. Teleinternauta de carteirinha tem vantagens no programa. Sabia disso? Maravilha. É melhor ainda. Então vamos fazer. Vamos fazer. Perfeito? Fernando Rangel,
Você é um querido amigo, a gente já se conhece há algum tempo e trabalha muito lá em Votuporanga. Você também é funcionário público, se eu não me engano? Não, eu trabalho não mais. É uma instituição, é o SENAC, né? Ah, no SENAC. Isso faz parte do sistema de 5S. Perfeito. E fazendo muita mágica lá? Sim, a gente faz principalmente para público infantil, que é o meu estilo atualmente. Você é teleinternauta de carteirinha? Eu estou em teleinternauta de frequência de assistir, mas até o momento ainda não fiz a carteirinha, mas eu pretendo fazer essa carteirinha. Vocês estão junto comigo aqui no congresso Viver de Mágica. Quem é teleinternauta de carteirinha teve um privilégio. Ganhou na inscrição 30% de desconto. Seria muito útil se você tivesse a carteirinha e economizado 30% do valor da inscrição, não é? Isso é importante, né? É uma oportunidade dessa para você se qualificar, para você se formar, para atender melhor seus clientes, ou até mesmo você atuar melhor no mercado de trabalho. E era uma... Sim, sendo sócio, né, da carteirinha do Truque de Ilusões, você poderia ter uma oportunidade muito maior para ampliar seus conhecimentos. Com certeza, com um custo menor. Você já está adquirindo isso hoje aqui, nesse congresso, está bastante interessante, e você teria um custo. O que você está achando, Júnior, desse congresso? Estou achando ótimo. Até agora, o primeiro momento, assim, logo no início das palestras, né, o Virini, depois veio o pessoal falando, Virini falando sobre as técnicas, né, que você deve usar, a impotência de efeitos e tal. Achei bem bacana, né, para você começar um congresso de mágica. E depois o pessoal que é do ramo corporativo mesmo, né, para falar como você atendeu o mercado, né. Então, o mágico não é só a parte técnica, a parte... Né, de saber fazer os efeitos e tal. Ele também tem que ser empresário, né? Ele tem que saber também como atender o seu cliente. Nada mais do que você estar aqui e você vivenciar com pessoas que já trabalham com isso e já vivem disso há um bom tempo, né? Para você poder também sentir o mercado de trabalho. Muito bom. Então, esses dois colegas, aproveitando muito este evento Viver de Mágica, criado pelo Portal da Mágica. Eu quero agradecer a você, Fernando, a você, Júnior Vieira, pela entrevista, pelo abraço que vocês mandaram ao nosso teleinternauta, e dizer que conto com vocês ainda na audiência, sempre firmes, e agora entrando em contato com o Sidney, mandando uma fotinho e fazendo a carteirinha de teleinternauta de carteirinha. Positivo? Positivo. Obrigado. Minha gente, daqui a pouco, outras entrevistas. E aí, meu teleinternauta, ainda aqui no Congresso Viver de Mágica, agora ao lado de uma pessoa que toda semana eu menciono no programa. É o Williams Lopes, né? Ele é o diretor da revista Mage. Nós falamos da Mage toda semana e insistimos para que você seja um assinante da revista, a única revista mágica editada no Brasil, com um conteúdo muito valioso, né? Você sabe do que eu falo todas as semanas, mas agora aqui do lado do Williams, que a gente fala que é o Will, né? O abreviatura do Williams, de Williams, para a gente entrar no e-mail dele. Mas ele está aqui do meu lado, ele vai dar uma saudação para o teleinternauta e vamos falar um pouquinho sobre a revista Mage. Exatamente. Uma boa noite a todos, né? É um prazer muito grande estar aqui com você, Carpes, que é uma figura fantástica, um grande batalhador no meio mágico, com esse programa maravilhoso que você apresenta todas as terças-feiras. Eu quero dar os parabéns, realmente, o programa está muito legal, e agradecer você por estar divulgando a nossa revista, a revista mágica, né, no Brasil, na verdade, que é um trabalho que a gente faz com bastante modéstia, é uma coisa simples, mas que realmente é uma coisa que a gente gosta muito e é bem gratificante. Então, e é muito importante, porque é a literatura, e nós, no programa, nos batemos muito em insistir para que o mágico use a literatura, sejam os livros, as revistas, e a revista Mage é a grande oportunidade que você tem de fazer contato com o mundo mágico, que são notícias, informações, biografias,
tudo que é de bom da arte mágica está ali, né? E nós fazemos questão de prestigiar aquilo que é bom para a arte mágica. E a revista Mage é isso para nós. Tanto que, desde que o programa começou, nós, nesses 8 anos, estamos falando da revista Mage. Agora eu queria que você falasse um pouquinho da revista e desse alguma informação para o meu teleinternauta. É, exatamente. A revista Mage, ela divulga a arte mágica no Brasil, como o teu programa também. Então eu penso assim, quanto mais órgãos de divulgação divulgando a nossa arte, é melhor. Mas infelizmente as revistas foram ficando para o caminho e a revista Mágico conseguiu ainda permanecer viva até hoje. Então é importante, porque é um registro que fica, é uma coisa histórica, é uma coisa bacana, e todo mundo interage ao mesmo tempo aí com a gente para divulgar notícias, etc. Né? A revista, ela tem um conteúdo bastante legal, porque tem número de mágica com explicação, alguns colaboradores passam para a gente alguns efeitos bem interessantes, por sinal. Nós temos notícias do meio mágico, lançamento de produtos, as novidades, os eventos que estão ocorrendo, que vão ocorrer e também que já ocorreram, as reportagens, artigos escritos por mágicos bem assim, intelectuais, artigos às vezes teórico, tem prático também, que vai ajudar bastante o mágico na prática com a sua teoria. Então é interessante, é bacana. Se você que estiver assistindo quiser assinar, basta você mandar um e-mail para mim no mage.will@uol.com.br. Vou repetir, mage.will, will é W-I-2-L's, @uol.com.br. É isso aí, é aquilo que a gente fala toda semana. Você que é nosso teleinternauta de carteirinha, sabe disso. Então nós insistimos, é importante que você seja um assinante da revista, porque você vai ajudar a revista a continuar sempre a ser editada e a chegar até os mágicos de todos os matizes, amadores, profissionais, hobbyistas, com a qualidade que tem, não é? Exatamente. A gente sabe que hoje na internet os mágicos têm uma facilidade muito grande em buscar conteúdo. Então não é a revista que vai transformar a sua vida, não é isso. Mas você assinando a revista, você vai estar contribuindo para que haja um órgão impresso, um órgão de divulgação da mágica, e também para que seja um registro. E por que não também aprender muita coisa, que tem muita coisa que está ali que não tem na internet. Muitos artigos, principalmente, dos nossos colunistas, que você não vai encontrar na internet, então você encontrar na revista. Então eu acho bacana, é uma forma de você apoiar e contribuir para que a mágica seja sempre assim divulgada e que não morra esse tipo de órgão. Valeu, Will. Nós ficamos felizes de poder trazer essa palavra do Williams e desejar sucesso para a revista e força, porque não é fácil, mas a gente sabe que é necessário em prol da arte mágica. Realmente, não é fácil não, mas a gente luta ao máximo que a gente pode porque a gente gosta, a gente faz isso porque gosta. Eu sei que você também é um lutador e faz isso porque gosta. É verdade, e o seu programa tem uma grande audiência, parabéns pelo teu trabalho. Obrigado, e é isso aí, meu amigo teleinternauta. Pronto, tá aí, Viver de Mágica. Parabéns, meu prezado César Nakai. Continue com ideias brilhantes assim. Esse foi um evento que deve ter continuidade. Então, nós temos mais material, não deu para fazer tudo,
mas nós vamos nos comunicando e você sabe, repito, o que disse aqui, quando você aqui esteve, e lá no Congresso. Truques e Ilusões, portas abertas para o Portal da Mágica e você com os eventos. Perfeito? Parabéns. Agora nós aqui. Nós tudo aqui bem? Outra vez. Tudo bem, meu amigo? Estamos aqui. Isso aí. Parabéns, você trouxe uma mensagem muito boa hoje e para alerta, né? Quem vai competir. Pois é, é muito importante, porque o que a gente sente é que as pessoas, uma grande parte das pessoas que vão competir, não dão muita importância para a competição. É verdade. Fazem a coisa meio que no improviso, né? E o que pudemos observar é que muitos ali estavam com nível abaixo do nível Flazoma, que são 40 pontos. Aí é, né, que está. Então, eu acredito que algumas entidades mágicas vão ser advertidas, provavelmente até multadas, por indicar pessoas para competir que não estejam no nível Flazoma. É isso aí. É preciso observar que há um rigor, né? Claro. Então, tem que... Se não, como é que faz, não é? Acaba caindo o nível. Porque, olha, é muito triste para nós mágicos que estamos lá participando do evento, ficar assistindo competição de baixa qualidade. É verdade. Num evento que teria que ser um evento de altíssima qualidade, claro, na competição também, né? É verdade. Oscar, o que mais você poderia trazer aqui de coisas que você viu, sentiu? Nós estamos felizes porque ganhamos a possibilidade de trazer para o Brasil o próximo Flazoma em 2020. Perfeito. Vai ser em Foz do Iguaçu. É um local aprazível, gostoso. O que é que você achou disso? Ah, eu achei bastante interessante, né? Porque eu acho que um evento dessa magnitude tem que também dar opções de lazer, porque é muito complicado você ir para um evento e dormir todas as noites mais de 3:30 da manhã, levantar antes das 7 para estar disposto e não ter um momento de lazer também, a, claro, possibilidade de um lazer de qualidade. Eu acredito que Foz do Iguaçu vai atender essa necessidade também. Bacana isso, né? É. Me diz uma coisa, o que mais chamou a sua atenção neste evento, no Flazoma? Olha, o evento realmente é muito grande, né? A gente fica assustado com o tamanho do evento. Uma parte do evento foi feita no Teatro Avenida, na Avenida de Maio, e a outra parte foi num hotel, e um pouco afastado, um pouco longe dali, perto de mais ou menos 1 quilômetro, 900 metros, 1 quilômetro dali. Então, você chegava lá no hotel, na Feira Mágica, aquilo era muita coisa. Eram muitos dealers. Nós estávamos lá com, eu marquei aqui só para não esquecer, 44 dealers. 44 dealers. É muito dealer. Então aquilo é gigante. Pois, né? É. Todo mundo vendendo, muita gente comprando. O pessoal da Coreia com bastante coisa interessante também, trazendo umas coisas eletrônicas e fazendo muito sucesso. Eu vi, por exemplo, um vídeo vídeo selfie feito pelo Miller Chamou. E ele foi andando e foi mostrando aquilo. Realmente é espantoso a quantidade de pessoas circulando no meio de tantos dealers, né? É muita gente. Segundo os organizadores, e também deu para mais ou menos sentir que é verdade, foram 650 congressistas. Né? É bastante gente. É muita gente. Mas é muita gente. Quando você vê aquilo tudo junto, você fala, é muita gente. É muita gente. É, né, muita gente. Os teatros onde as galas foram realizadas, como era? É só um teatro, né? Só um teatro. O Teatro Avenida. É um dos melhores teatros ali de Buenos Aires. Certo. Então é um teatro muito parecido com o nosso Teatro São Pedro. Ah, aqui, tá. Deve ser mais ou menos da mesma época. A arquitetura é muito parecida e o teatro é muito bom, muito bonito. Vale a pena
para o espetáculo de mágica é muito bom. Quase todos os eventos que eu fui na Argentina acontecem lá, né? O Daba faz o Arsenmarque lá. O Frazoma já fui, acho que é o segundo que eu vou, que é feito lá, enfim. É mais ou menos por aí. Me diz uma coisa, e a participação de gente de todos os cantos e alguns que são muito próximos de nós, né? Sim. Quem que você pode destacar? Aliás, na semana passada, a Cassandra estava aqui, eu mostrei um vídeo que eu também peguei de alguém que postou no Facebook, e o Sidney editou para a gente, a manifestação que foi feita para o Fantásio. Ele foi aplaudidíssimo lá durante vários minutos. Sim. Você estava nesse momento? Estava. Fala para mim o que você sentiu nisso. O que chama bastante atenção, e não é a primeira vez que eu vejo isso acontecer lá na Argentina, é o respeito que os mágicos mais Verdade. Novos e as gerações mais novas têm com os mágicos que os antecederam. É verdade. Né? Então, eles criam verdadeiros mitos. E é muito importante, porque é um respeito muito grande. Eles aplaudem com o coração mesmo. É, isso é verdade. Eles valorizam o fato dele ter passado antes e deixado o legado que deixou para as novas gerações. Então, isso é emocionante. É muito bom. Eu já vi isso acontecer com outros mágicos, não só com o Fantásio, mas isso acontece sempre. Aliás, eu mencionei esse fato aqui no programa passado, a minha admiração pelos nossos colegas argentinos. Eu disse, olha, nós temos algumas desavenças relacionadas a futebol. Perfeito. Mas na mágica nós temos que tirar o chapéu pelo carinho com que a gente é recebido pelos nossos colegas argentinos quando eles vêm para cá, e o respeito que eles têm pelos ídolos da arte mágica. Perfeito, eu conversava agora perfeito. Com o Jardon em off, por exemplo, o carinho que tem por Fu Manchu, que na verdade adotou a Argentina como sua segunda pátria. Perfeito. Mas nossa, o Fu Manchu é adorado, tem lá até o seu busto. É, na última vez, o ano passado, nós estivemos lá no Argenmaquia, organizado pelo Daba e a família dele, e Oscar Keller tinha falecido e foi feita uma homenagem. Foi muito emocionante. É um respeito muito grande. E isso nós precisamos aprender aqui. Eu acho preciso que... aprender. Nós não temos respeito pela nossa história, nós não temos respeito pelos que fizeram a nossa história. E isso me deixa muito triste, porque eu vejo às vezes algumas manifestações que são até ofensivas àqueles que deveriam ser ídolos. Nossa, pois sim. Porque é um problema de cultura mesmo, né? Nós não temos essa cultura de respeito e de dar valor às pessoas que nos antecederam. Então é uma coisa bastante interessante, porque todas as gerações, né, sempre se aproveitam do que os outros que passaram Verdade. Deixaram, né? Nós somos de uma fase, por exemplo, que deixamos aí, nós abrimos o mercado de trabalho. Com certeza. Quando não tinha mercado de trabalho para mágico aqui no Brasil. E hoje o pessoal não dá o menor valor para as pessoas que trabalharam nesse verdade. Sentido, né? É verdade. Mas isso faz parte, infelizmente, da cultura. É uma pena que mágicos novos e mais jovens, alguns, não são todos, claro, deixem de respeitar as pessoas de mais idade e de mais tempo também na arte, né? Perfeito. É o seguinte, eu recebi agora um sinalzinho que o nosso tempo está voando. Está passando depressa. Muito rápido. Quando a gente pensa que está começando o programa, está terminando. É verdade. Terrível. Oscar, alguma coisa que você queira ressaltar para a gente passar para um outro aspecto aí do Frazoma? Eu só para você ter uma ideia, para deixar para os nossos teleinternautas, nós estávamos em 70 brasileiros. 70 a nossa brasileiros. Comitiva de brasileiros chegou a 70. Foram 65 competidores, né? Desses
65 competidores, só 60% conseguiu o prêmio. Já falei dos 650 congressistas, que representavam mais de 20 países. 59 entidades filiadas agora à Flazoma. Então, é uma coisa interessante também, claro, de saber que 59 entidades fazem parte da Flazoma hoje. Isso é muito bom. Foram 45 atrações internacionais vindos de 14 países. Olha que beleza, hein? Então é uma coisa bastante interessante. Falei dos 44 dealers e 17 países representados por delegações. Olha só. Então vejam o tamanho disso tudo. Verdade. E nós, você já disse dentro do seu quadro, ficamos felizes pelas conquistas que os nossos queridos colegas brasileiros tiveram lá. Com certeza. Dois Grand Prix, o Juan e o Alejandro ganharam ali como mentalistas em palco. Isso. Né? O William Seven, sim, que saiu no Grand Prix como o mágico que faz o close-up como deve ser feito. É, maravilhoso. E nós tivemos um terceiro lugar também, que em close-up. Sim, o Luiz Fosk. O Luiz Fosk. Acontece o seguinte: o pessoal do FIM tem lá uma postagem que divulga o evento. Sim. E a gente, se tiver tempo, vai falar do FIM hoje também, senão vamos falar no próximo programa. Mas alguém lá colocou o seguinte: ô Luiz, você com o terceiro lugar, a terceira vez que ganha terceiro lugar, já tem direito de pedir música no Carpes. E eu, na verdade, entrei na brincadeira com muita alegria e disse pro Foto que manda dizer qual é a música, não é? E ele mandou. E nós então falamos que íamos fazer essa homenagem ao Fosk. Legal. Pelos seus três terceiros lugares. Já está na ponta da agulha e nós vamos mostrar, homenageando o Fosk e junto com o Fosk todos os brasileiros que foram premiados. Mas aí está a sua música escolhida, Fox, e ideia do pessoal do FIM lá. Vamos lá? Ok, vamos lá. Thank you.
Valeu, parabéns pela montagem desse clipe em homenagem ao Luiz Foschi. Gostou, Luiz? Manda uma mensagem pra gente aqui para dizer se você gostou ou não. E olha, agora, cada vez que você completar 3 vezes a mesma premiação, a gente vamos fazer aqui mais uma mensagem. Bom, espero que tenha gostado e todo o pessoal lá do FIM também tenha apreciado, hein? Sidney, tem recado aí? Tem bastante, sim, cara. Então vamos lá. Hoje está lotado de mensagens. Então vamos lá. Então tem aqui o primeiro recadinho que chegou, foi aí do palhaço Peteleco. Isso o bem Peteleco. Antes de começar o programa. O pessoal está animado. Está animado. Fica na expectativa de começar o programa. Estão muito ansiosos, né? Então, ó, ele manda assim: oi, boa noite, meus amigos do coração. Já estou aqui garantindo a minha cadeira cativa. Eu não perco esse programa por nada. Um carinhoso abraço aos amigos Cap, Sidney, Oscar e todos os da TV Cinec. Valeu, valeu, muito obrigado. Um mágico abraço a todos, que Deus continue abençoando a todos vocês. Amém. Amém. Agora, um que está aniversariando, né? Não, esse não está aniversariando. Não, desculpa. Mas ele está fazendo evento, trabalha lá. Isso. E ele tá acompanhando aqui, hein? Isso aí. Falamos ele no começo do programa. É o Manuel Barata. Grande Manuel lá Barata. Lá de Rio Maior, em Portugal. Boa noite, meus amigos. Estarei na audiência do vosso programa. Abraço a todos. Valeu. Bom, o Mr. Mias também, grande garoto, de Iguatu, Ceará, que está sempre aí acompanhando. Estou ligado nesse programa dedicado à nossa arte mágica, que sempre tem a minha audiência e prestígio. Saúdo a todos e parabenizo a TV Cinec, Carp, Sidney, Oscar, Mikado e todos os que formulam toda semana essa bela homenagem à arte mágica. Um mágico cordial abraço a todos. Valeu, Mias. Mais uma aqui do nosso representante lá de Curitiba, no Paraná, o palhaço Piri. Grande já Piri. Já ligados na programação, abraços a todos. E em seguida, de um amigo lá de Salvador, grande, da Bahia. Querido amigo. O Iesus. Boa noite a todos os teleinternautas que curtem a Rainha das Artes. Hoje cheguei mais cedo e, diante do monitor, parabenizo mais uma vez o meu amigo Carpes, não esquecendo de elogiar o quadro Por Dentro da Mágica, que mostra a cultura da magia com o mestre e amigo Oscar Zancopé. Grande Jesus, grande Jesus. Enfim, Jesus, os meus aplausos e parabéns pelo excelente programa. Obrigado, Tom, hein? Mikado, fico feliz em saber que você preside a MSP. Sidney, o meu abraço e com muito axé. Só um detalhe, o Tom Mikado, ele não está presidindo, ele é primeiro secretário. Mas está na direção ali, está na diretoria, mas, olha, da MSP. Eu acho que vai acabar mandando no presidente e tudo mais. Brincadeira, King. Vamos. Agora aqui o J. Carlos. Grande querido amigo. Guaxupé, Minas Gerais. Aliás, ele tem uma perguntinha pro Tom Mikado. Ele manda assim: boa noite, amigos. Abração a todos. Como sempre, estou aqui em Minas, ligadinho no programa que nos anima para toda semana. Uma pergunta ao Mikado: a MSP vai ter sócios correspondentes para pessoas que, como eu, estão longe dos grandes centros e possam fazer parte de uma associação?
Abração. Olha, vai ser levado isso pelo Tom Mikado como sugestão aí. E muito. Pra, vai falar? Tá como? Vem pra cá. Se vai falar, vem pra cá. Chega olá, aqui, ó. Tom Mikado chegou. Vir, pronto, fala aí. Isso. Programa ao vivo é isso aí. Fala, Tom Mikado. Então, vai pensar nisso aí. A gente vai, né, deixar disponível para os sócios, né, todo o conteúdo, né, vai ficar, né, disponível na nossa homepage, lá pelo Facebook. E é possível, sim, gente, vamos abrir, né, é uma ideia, portas. Uma ideia muito boa. Vamos abrir as portas, sim. Valeu, perfeito. Beleza? Tom Mikado, faz tá favor. Respondido? Entrega isso para o Oscar. Pode deixar. Se deixar na mão dele. Vamos lá. Bom, continuando aqui. Marcos Aurélio, de São Luís, Maranhão. São Luís, Maranhão. Boa noite, Carpes. Estou ligado no programa. Deus abençoe você e sua equipe. Igual para você. Mais um representante aí. Nosso. Do programa. Dessa vez lá no Rio Grande do Norte, hein? Acompanhando a gente. O mágico Capitão Jack. Querido boa noite, amigo. Meus amigos Sidney, Oscar, Carpes, Mikado e a todos. Fazem parte da família Truques e Ilusões. Já estou aqui, ligadinho nesse programa que encanta nossas noites de terça. Sempre ansioso para acompanhar todo o conteúdo mágico que vocês, com grande empenho, nos brindam com esse maravilhoso conhecimento. Um grande abraço, eu deixo com carinho e satisfação para essa galera mágica que faz da arte missão, que levam com grande alegria e com enorme maestria essa nossa vocação. Aqui eu deixo com alegria um abraço bem apertado ao Carpes, meu amigo, também Oscar, Sidney e Mikado. Com essas palavras a rimar, vamos que vamos magicar com esse programa encantado. É mágico, artista, circense, poeta, é tudo esse menino. Além de escultor, hein? Pois é, belas esculturas de cartas. É verdade. Olha aí, esse querido colega, agora marcando ponto novamente. Sim, aí. O mágico Jonas, né, lá de Recife, no Pernambuco. Como sempre, ligado no programa Truques e Ilusões. Parabéns a toda a equipe. Vocês já estão sabendo do Festival de Mágica que vai acontecer aqui em Recife? O fim? Ô, louco! Você não sabia? Estamos falando disso. Ah. Inclusive, acabamos de mostrar um vídeo aí sugerido pelo pessoal do fim. E a gente está mantendo contato e está acompanhando tudo que eles postam ali, hein? Vou fazer uma chamadinha já do fim, está aqui na minha mão, ó. Bom, o Fernando Rangel, de Votuporanga, ele disse que estava tendo uns probleminhas com o áudio. Né? Então ele manda assim: olá, Sidney, estou com problemas de áudio aqui. Será que está com algum problema aqui? Pois fiz teste e está normal. A internet aqui também está travando. Vejo imagem, mas não ouço som. Provavelmente é aí, Fernando. Infelizmente, aqui está tudo normal. A transmissão está ok. Estão todos que estão acompanhando, estão vendo direitinho. Olha aí, olha só. Mas a internet tem dessas coisas. É, né? Verdade, vai. Bom, esse aqui de Fortaleza, um grande amigo mágico Goldman. Olha aí. Né? Meu amigo Sidney, um abraço e a paz do Senhor, Carpes. Um abraço de coração a todos os mágicos, especialmente ao amigo Mr. Mias de Iguatu. Olha aí, cara. Vamos ler a mensagem dele. Isso aí. E obrigado, Goldman. Aqui o nosso amigo e parte integrante da equipe, que está um pouquinho afastado, mas está lá, tá cuidando do bebê vindo dele, né? Tem razão. Tá cuidando do filhinho dele lá. O Lucas Nicásio, ele falando sobre o material do Viver de Mágica. Muito legal o material, parabéns para nós. Pois isso é, aí. Tinha lá o créditozinho do nome dele, ali, que ele também gravou, filmou ali, participou também. Tá? E encerrando aqui, o Ivan. O mágico Ivan. Parabéns pelo quadro do Oscar Zancopé. Ótimas informações fundamentadas. E abraços ao meu conterrâneo Williams, da revista Mage. Abraços ao Carpes e Sidney. Valeu, Ivan. É isso aí, Sidney. É isso aí por enquanto. Bom, e não esqueçam que amanhã eu posto um resuminho do programa e todas as mensagens que aqui foram lidas, inclusive as que não forem lidas e chegarem posteriormente aqui, vão estar lá na postagem, ok? É só acompanhar. E tem as fotos também, exatamente, o Mikado está avisando. Ele também fotografa tudo e coloca as fotos de bastidores aí, fanpage, grupo, é só acompanhar. Ó, o
Quero mandar um abraço aqui para longe, longe, muito longe, mas entrou em contato com a gente. Myung Jong é de Incheon, Coreia do Sul. Mandamos esse abraço para ele. Matheus Fernandes, Brasília, Distrito Federal. Um abraço. Jadu Chilpe é de Dakar. Um abraço para ele também. Oswaldo Aguiar, de Birigui, aqui no interior de São Paulo. Gabriel Costa Oliveira é um adolescente português. Ele é português, está morando em Luxemburgo. Então, um abraço para ele. E o Wellington Sandro é o palhaço todinho, de Irapuru, aqui no interior de São Paulo. Eu vou falar agora rapidinho. Eu sei que houve uma mudança lá no, nos cartazes, mas o Oscar vai me ajudar. Eu vou falar do fim, porque é um evento que vai acontecer agora em março, né? Mas antes da data do evento lá em Recife, eles vão fazer uma apresentação nos dias 18 e 19. Serão duas noites de espetáculo em palco público, em Porto de Galinhas. Vai estar o Rafa Santa Cruz, o Vicky Fabrini, o Eric Chartion, o Henry Vargas e ainda Rodrigo Lima e Will Garrett. Eles são ali de Recife. Agora deixa eu tirar essa nota que eu peguei depois com o Rafa Santa Cruz. Bom, o fim vai começar e não vai terminar. Então, é um fim que é um começo. É o Festival Internacional de Mágica de 21 a 26 de março. Recife, 5 dias, Teatro Santa Isabel e Mário Camarote. E atrações absolutamente internacionais, campeãs do FISM, David Stone, Alana, Munhoz. E vai ser muito bacana, Miguel Munhoz, e vai ser muito bacana. Então, as inscrições, www.finfestival.com. Vale a pena, minha gente, não perder tempo. O Magicaldas vem na sua sexta edição, de 6 a 9 de abril. Então, também você pode fazer a sua inscrição. Entra lá no site do Magicaldas e você vai tomar as informações necessárias. Olha, o Bianconi vai participar, o Rafael Seara, o Bruno Mariotti, o Luiz Foschi, e mais um monte de gente. Olha, o Edson Iazaki, olha, tem muita gente, o Espigolon, e o tio André. Olha, Botucatu Mágico, vamos falar muito disso porque vai ser só em novembro, de 2 a 5 de novembro, e o nosso querido Bianconi tem muita coisa para a gente conversar. Provavelmente ele vem para São Paulo. Mas Sidney, vamos mostrar um vídeo aqui agora? Será que nós temos tempo? Como é que está o tempo aí? Dá sim, vamos. Quanto? Lá. 14 minutos, dá, então dá. É só em chamar o videozinho e rodar. E correr pro abraço. Tá. Então, vamos chamar Costia Kimlat. Exatamente. Uma apresentação que merece atenção. Vou falar depois por quê. It's an absolute pleasure to be here with all of you in the theater and everyone watching at home. Penn, Teller, I'd like to show you something special using a pack of playing cards. Will you please join me so you can watch closely? Everyone, welcome Penn and Teller. All right, gentlemen, what a pleasure. So nice. So please have a seat, relax. In a moment, you're going to help me shuffle these cards. Now, I found that how people shuffle cards depends on which part of the world they've come from. Now, we have 52 playing cards. We've taken the jokers out. Now, I don't know if you have a preferred way of shuffling the cards, but I'd like to give you about half the cards, and I'd like you to mix those up as much as you like. And you can mix them up, too. Maybe you can help me do this. Can you wash them here on the table? Like this, yeah. Now, the hardest part, of course, is collecting all those cards. So we're going to square all of these cards up. And you feel those are pretty well shuffled for yourself as well? Thank you, Teller. I'm going to spread these face up. And then I'm going to do kind of a crazy shuffle, okay?
I'm going to turn these face down. And I'm going to shuffle them together. But before I push them in, I want you to see the state that they're in. All right, very well mixed up. And then tell her if you would take your hand and place it like this for me, if you would. Yeah, and then can you place your hand, place it above, and press the cards together. That way you not only see them and all the way down the line, you actually feel them being shuffled and all the way working so effortlessly as you do together. Awesome. You're such a team. You are, I love it. Perfect, perfect shuffle. You should see a shampooing. Now look, would you agree those are really well mixed? Yeah, I would, okay. Unfortunately, yeah. Now I'll say this, there is only one other shuffle that mixes the cards in a more thorough way. And this is a shuffle that is preferred by children and drunks. Like that, okay? Now look, we even drop some on the floor, it doesn't matter. The cards are completely mixed up. In fact, why don't you guys get in there, feel like a kid again. I want you to go ahead, turn them over, mix up, face down, do whatever you like, give them a nice little mix. You feel pretty good about that? Actually, it's starting to make me feel worse and worse. Oh, okay, okay. Pretty good. Okay, cool. So we'll collect them. That's fine. That's perfect. I'm going to gather up the cards together. And gentlemen, this is my favorite part. Even though the cards have been thoroughly mixed, look. I'm going to break your hands. No. Even though they're mixed, I'm going to find your two cards. Which is really impressive because you haven't even picked them yet. That's true. I get excited by the shuffling, okay? So let's do this here. I'll go through here, face up or face down. Here's what I like to do. Reach in there and grab one out, face up or face down. I know, it's your choice. It's absolutely your choice. Face up, thank you so much. I really appreciate that. I got it. Truthfully, it doesn't matter what the card is. If I know it, it's okay. What matters is which way you take it out. So would you please reach in there, take another one for me if you would, and you've got another one. Card up. Face up. Very nice. The three of clubs. I love it. So now, gentlemen, you can put the card back in. You remembered it. You showed it to the camera. You can put it back in any way you like, face up or face down. It's completely up to you. Yeah, slide it in there. Absolutely. So you see it going in, and which way? Do you want to put it back in face up or face down? Great. Slide it right in there for me if you would. Look, we'll even leave it sticking out so you see it there up until the very last moment. Now look, at this point, some cards are face up, some cards are face down. Look, I'm not even going to touch them. I'm just going to let them sit there. And if I let them sit there, they start to move all on their own. They start to turn over. So now every card is facing the right way. Every card is now face up, except for one. Except for two, the only two. And hopefully, lucky for me, they are your two cards. Bem, enquanto o bolo sai lá do forno, eu vou conversar com vocês sobre os blogs. Eu tenho que passar para vocês informações a respeito dos blogs que o programa incentiva e divulga. Um dos blogs é o blog do Palhaço Piri, que você vai encontrar em palhacopiri.blogspot.com.br, um blog especializado em assuntos relacionados a circo, mágicos, palhaços, enfim, faça lá uma visita. O blog Água e Azeite, do nosso querido amigo Leonardo Glass, você também vai aproveitar muito o trabalho do Leonardo Glass em águaeazeite.wordpress.com. Enciclopédia da Mágica é o outro blog do jovem Daniel de Araújo. Numa parceria com o programa Truques e Ilusões, ele faz um blog onde ele coloca biografias, e lá você vai encontrar biografias que você não encontra em um outro blog. O outro blog que o programa recomenda é o meu blog. O blog você vai encontrar em magicoscasacopé.blogspot.com. Faça uma visita, aproveite. Essa semana eu tive bastante mensagens dizendo que de mágicos que estavam vendo o blog e estavam gostando daquilo que estava vendo lá. Então faça uma visita, aproveite e desfrute. Eu faço o blog para a arte mágica e para os mágicos, então está lá à disposição. E nós também recomendamos o Buffet Robinson's na Alameda Caçaquera 275 e na Rua Oriente 199, no bairro Barcelona, em São Caetano do Sul. Tem uma parceria com o programa Truques e Ilusões. Faça a sua festa lá e você vai ter um bom desconto se você for um teleinternauta de carteirinha do programa Truques e Ilusões. Agora o bolo já saiu do forno, o Carpe já está lá na cozinha e nós vamos para lá falar dos nossos aniversariantes.
É isso aí, Oscar. Então, no pique do Oscar, eu convido aqui o Tommy Gado, convido o meu querido Roberto Jardon. Vem junto com o Oscar para cá, o Sidney vem daqui a pouco e nós vamos comemorar os aniversariantes da semana. Chega aqui, Jardon. Isso aí, olha, os aniversariantes nós comemoramos do primeiro dia da semana, que é domingo, até o último, que é sábado. Então, no domingo, dia 19, aniversariaram Raquel Costa Lelé, aqui de São Vicente, e assim como ela costuma falar, um beijo para você, chuchu. Gabriel de Faria, é um jovem aqui de Santo André, manda um abração para ele, logo logo quero ver o Gabriel aqui no programa, hein, Gabriel? Mago Zavala de Chilon, no Chile, um grande abraço. Giancarlo Barata, aqui de São Paulo, me respondeu carinhosamente, ele vai estar viajando, mas assim que voltar vai programar vir aqui no programa. Vamos aguardar, hein? Isso aí. Gonzales, Buenos Aires, na Argentina. Sabe quem mais? Chris Angel, lá em Los Angeles. Cláudio Ribeiro, aqui no Rio de Janeiro. Felipe Couto, de Porto, em Portugal. O Mago Artier, de Cancún, no México. E esse me respondeu. Gu Hu, é de Xangai, na China. Rodolfo Estevão, agora é verdade. A gente tem feito aqui algumas menções do aniversário. A Andréa Gridan, mas não está fazendo aniversário. Agora está. Agora fez. Correto, Andréa? Valeu. Então, um abraço para o Rodolfo Estevão, diretor e proprietário aqui da TV Cinec. Dia 20, o Mago Roger de Roquetas de Mar. É isso mesmo? Na Espanha. Isso. E o que acabamos de ver, o Marco que acabamos de ver aqui. O Cosquinha Kimlati é de Orlando. Ele teve o seu vídeo apresentado e me respondeu agradecendo. Certamente ele está vendo o programa ou vai ver a reprise amanhã ao meio-dia. Dia 21, não sabe? É hoje. Lucas Toledo, do Rio de Janeiro, um grande abraço. O mágico Carriel, de Rio Claro, aqui no interior de São Paulo. Dia 22, Dr. Basílio, de Beirute, lá no Líbano. Daxter Torres Novas, lá em Portugal. Ainda no dia 22, sabe quem? Dani da Ortiz Estepana, na Espanha. Olha o que ele me respondeu. Muchas gracias, amigo. Recuerdo la visita a tu programa con mucho cariño. Abraços. Querido amigo, querido amigo. Moisés Barros Júnior, de Botucatu, aqui no interior de São Paulo, onde vai haver o Festival do Bianconi. Walter Rofo, de Turim, na Itália. Faran Ali Bekasi, na Indonésia. Dia 23, um jovem mágico lá de Araraquara, o Diogo Marucchi. Diogo, estou te esperando aqui no programa ou o seu vídeo aqui, hein? Ele disse que assistiu o programa. Eduardo Fernandes, o Edu, lá de Portugal, um abraço para ele. O Mago Ricardi, e Cali, na Colômbia, também me respondeu, muito obrigado. Zanovski, um jovem mágico aqui de Jaguariaíva, no Paraná. Luiz Pádua, o mágico Luiz, de Venâncio Aires, aqui no Rio Grande do Sul. Heraldo José, Rio Negro, no Paraná. João Pedro Nascimento é um adolescente. Sabe quem ele é, ô Sidney? Tem ideia? João Pedro Nascimento, sabe quem é? Não tem ideia. Ele é de Fortaleza, é um menino que participou do Fenoma com a presença do Jeff McBride e ganhou do Jeff McBride uma varinha mágica. Nunca mais vai esquecer desse evento. Então, um abração para esse menino. Estou pedindo para ele mandar um vídeo aqui. Eu tinha associado o nome à pessoa. Então. 24. Vince Lynch, Londres, na Inglaterra. Victor Galbão, Santa Cruz de Mara, na Venezuela. Roberto Gomes, o Beto, de Surubim, Pernambuco. E, finalmente, no dia 25, o Wilson Vargese, Nova Delhi, na Indonésia. E ele escreveu em português. Muito obrigado, Sir. E finalmente, Alberto Yurgin, Moscovo, na Rússia. Viu quanta gente, cara? É brincadeira. E todo mundo vai apreciar
esse bolo gostoso. Cheiroso. Isso aí, você vai comer um pedaço depois. Não põe o dedo, não, não pode, tá quente ainda. Saiu do forno agora. É, o Oscar viu saindo do forno agora. O Sidney tem alguns segundinhos para falar sobre o quê? Sobre a carteirinha. Aí. Então vamos lá, você que não tem ainda carteirinha, dá uma procuradinha no grupo do programa Truques e Ilusões no Facebook ou na fanpage também no, do programa Truques e Ilusões também no Facebook, no perfil do Google Plus. É só dar uma olhadinha lá, a primeira postagem que tá no topo, tá fixada no topo, tem os dados que são necessários e o e-mail para onde você vai enviar. Então é só você preencher os dados, enviar o e-mail, que você vai receber de volta o PDF. É só imprimir, montar e classificar e ter algumas vantagens, como o desconto de 30% que teve para quem se inscrevia no Viver de Mágica. O Mr. Van aproveitou, veio lá do Juazeiro do Norte para assistir essas conferências, participar do congresso com 30% de desconto. E aí já aproveitou, fez um monte de apresentações aqui em São Paulo. Pois é. Passeou, a beça, tirou muitas fotos, olha que beleza. Muito bom. É isso aí, Sidney? É isso aí. Então, agora algumas informações importantes antes de terminar. Amanhã, ao meio-dia, reprise do programa. Mas esse programa também vai ficar disponível no YouTube. Por quê? Porque na semana que vem é carnaval aqui no Brasil e a TV Cinec está em recesso para uma reforma. Então, programa só em março. Então, eu quero convidar você para nos acompanhar assim que entrarmos no mês de março. A todos uma boa noite e até lá, se Deus assim nos permitir. Um grande abraço! Everybody's high, everybody singing, oh, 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 where the sound, oh, oh, Salaman, oh, oh, where the sound, oh, oh, Salaman. No matter how hard you try, baby, you're gonna lose it, and we don't mean maybe. I'll spill some magical pills, I'll strap it in yours, and it's more than real. Hey guys, you won't be the last game, so when now you're part of us. Our charms and mythical vibes is always righteous, always righteous. Abracadabra way, we come with the sound. Abracadabra way, we the seal Salaman. Abracadabra sing, salabim bam bam.